Metra, Sicoob Credipatos e Unipam apresentam Comprar Aqui é Legal. Compre em uma loja participante, exija seu cupom e concorra a 2 iPhones 8. Campanha de valorização do comércio pela CDL Patos de Minas. Compre em uma loja participante, exija seu cupom e concorra a 2 iPhones 8. Sorteio dia 24 de julho. Valorize o comércio local. Mais uma ação da CDL Patos de Minas.